De volta com o Põe na Roda, programa que tem o objetivo de aproximar os jovens da nossa cidade aos trabalhos da Câmara Municipal de Limeira, transmitido pela TV Câmara, uma iniciativa da escola legislativa. E o primeiro tema deste programa é os jovens e a política. Estamos recebendo para o debate do Põe na Roda o professor Mauro Simões, carinho da nossa plateia para o Mauro Simões novamente. Aplausos Vice-presidente da Câmara, professor José Faridizani, um carinho pro Farid. E o cantor e compositor Elton Fontanin. Elton, obrigado pela presença. No primeiro bloco, os convidados e essa galera conversaram com a gente e falaram um pouco sobre esse tema. E agora nós vamos querer saber se houve ou não resultado prático atualmente diante das manifestações que aconteceram em junho. Vou bater um papo com a galera aqui, seu nome. Rafaela. Rafaela, qual é a sua idade? 15. Rafaela, você acompanhou as manifestações em junho, certo? Você acha que teve resultado? Bom, se houve resultado, em minha opinião, houve sim. Porque os jovens, com tudo isso, mostrou que nós temos opinião de, de tudo, assim, temos uma visão. Mostrou a visão que nós temos, que a gente está acompanhando tudo e que temos voz. Que os jovens são a voz do Brasil. Legal. Seu nome, qual é que é? É Beto. Beto, qual que é a sua idade? Eu tenho 23. Foi pras ruas também, Beto? Fui, fui sim. Concorda com ela? Teve resultado? Eu acho que resultado prático efetivo ainda não teve nada. Eu acho que o governo usou um resultado em primeiro momento para acalmar as manifestações, mas uma medida prática, uma participação política popular ainda não veio, não veio acontecer em prática. Vamos agora conhecer a opinião da galera que está do outro lado aqui no Põe na Roda. Pessoal que está escondidinho aqui, levanta aí um pouquinho pra gente bater um papo. Qual que é seu nome? É o Rogério. Rogério, qual que é a sua idade? É, eu tenho 18 18 anos Rogério você foi para as ruas Fui, fui sim e o que você o que mais chamou a atenção dessas manifestações para você eu acho que mostrou que todo mundo que foi para lá pelo menos a grande maioria né o pessoal que, não, que pensou que não estava em festa é, teve mostrou a voz de todo mundo que procura um resultado prático igual o, o beto falou ali o outro convidado disse eu acho que ainda não teve resultado prático vindo do governo é, e eu acho que daí os jovens é, voltaram a colocar, a mostrar que querem colocar a diferença no, no, no programa de hoje. Legal, o seu nome qual é que é? Joab. Joab, Joabe. pessoal não aguenta mais, é isso? Não sei. <laughs> Você, não sabe? Você acha, Joab, por exemplo, que tem uma parcela da sociedade, então, que está satisfeita com os governos, etc., e tal, e a outra parte que não está satisfeita. Na sua opinião, é isso? É isso mesmo, porque, tipo, esses dias atrás aconteceu mais um caso de tumulto nas ruas. Não foi aqui em Limeira, mas foi em outra cidade que me recordo agora, mas aconteceu. Tem gente insatisfeita com o resultado e estão buscando melhorias para isso acontecer. Galera insatisfeita com o resultado. Interessante essa colocação do Joab, né, professor Mauro? Me diz uma coisa. Teve resultado prático? Perfeito, sim. a Desconstrução da imagem de que o brasileiro é apático. Essa é uma transformação não política, mas uma transformação moral. Há uma disposição, uma vontade. Disposição-vontade, somado com habilidade, resultará, inevitavelmente. Ainda que o futuro curto seja incerto, os resultados que nós esperamos que nós ainda não temos condições de mensurar eles vão de aparecer Farid você enquanto político né que acompanhou, essa, é, acompanhou também essas manifestações de uma forma muito pontual né eu imagino que para você que tem toda essa ligação com a juventude que tem toda essa ligação com a cultura acho que chegou até a emocionar né Farid de certa forma também essas manifestações com certeza foi uma coisa muito emocionante eu já disse né marcou indelevelmente a história do Brasil esse mês de de junho. E eu acho, concordo com o professor, né, que houve realmente, houve mesmo uma mudança na prática, né, e que é uma, é uma coisa para ficar, né? Eu acho que o, o país, o principalmente a classe política, os governantes, tanto do poder executivo, todo mundo do legislativo, ficaram atônitos, né? Foi realmente um choque. E tanto que algumas coisas, algumas ações né, foram tomadas assim no, no, no calor da emoção da, daquele mês de junho. Né? Algumas nem muito bem, bem pensadas, nem planejadas. Mas eu acho que foi realmente um movimento que os cartazes estão aí dizendo. Né? Um deles, o Gigante Acordou, né? que foi muito usado na, na internet, a juventude usou muito esse, esse slogan: O Brasil Acordou, o Gigante Acordou que é o, talvez o, o resultado prático mais, mais visível, né? Foi esse choque, esse despertar. É, o dia 20 de junho ficou marcado na nossa história. Nós vamos ao um intervalo, voltamos daqui a pouquinho com música da melhor qualidade, com o cantor e compositor Elton Fontanin. Não saia daí, põe na roda!